naqueles questionários que a gente faz no AC. E... Como todo mundo é parte do princípio, meio e fim. Preto, branco, rico, pobre, tanto fez. Eis aí o X, ninguém resolve essa questão. Tire sua onda enquanto é tempo. Vai gastar seu tempo. Espírito Santo, amém. E se Deus é contigo, amém.